Sou um refém. Fizeram meus amigos de reféns. Você precisa salvá-los. Eu cuido disso. Acredito que ainda estou vivo. Se não fosse por você, não sei o que teria acontecido. Bem, Jay, espero que não se importe, mas tomei a liberdade de mandar fazer um terno novo pra você. Se você vai governar Pirate quando tudo isso acabar, vai precisar de um visual mais refinado do que jeans e essa porra de tênis, meu garoto. E essa jaqueta, nem sei por onde começar. Por que você precisa de tantos bolsos com zíper? O que guarda neles? Punhados de carne? Suponho que sim. Eu vou escrever um recado para o meu alfaiate. Jaqueta do AJ, bolsos com zíper para carne. Perfeito. Bem, não quero te atrapalhar.